Fala galera, tudo bem com vocês? O novo State of the Agents chegou hoje, dia 28/3, e pra quem não sabe, o State of the Agents é uma espécie de artigo que tenta avaliar o desempenho dos agentes no jogo, e ele trouxe um teaser do novo agente, que já teve seu codinome vazado como Bounty Hunter, ou Caçador de Recompensas. Inclusive, isso foi tema de um dos nossos vídeos passados, tá aparecendo aí no card pra você que ainda não viu, confere lá. Pois bem, a imagem que estava no artigo mostra um quadro de informações, onde vemos várias figuras e linhas. Em destaque, vemos o Cypher em primeiro plano, que indica que o Cypher e esse novo agente são arqui-inimigos. Aparentemente, o novo agente é um chantagista, que vem montando dossiês detalhados dos agentes do protocolo Valorant, e expondo seus nomes verdadeiros, descrevendo detalhes íntimos de suas vidas e passados. Inclusive, na imagem, podemos ver no monitor o dossiê do Sova. Na imagem, também é possível ver no lado esquerdo do Pires uma espécie de amuleto com um olho azul. Esse amuleto faz referência ao item turco de nome Nazar Bonkugu, que é um talismã que protege do mal-olhado quem o usa, afastando espíritos ruins e maus presságios, de acordo com as crenças turcas. Isso dá a entender que o tema desse novo agente será o medo, baseado nesse item e nas imagens vazadas do mercado noturno, sobre o que também falamos no vídeo anterior. E no final do artigo vemos uma frase turca dizendo, eu não vou nem tentar ler isso pra não passar vergonha, mas tá aparecendo aí na tela, que para os assim como eu não são fluentes em turco, significa todos nós temos o medo. E muito se fala no artigo sobre o Sova e algumas habilidades de iniciador, o que aponta e dá a entender que esse novo agente realmente seja o iniciador. Fato esse que já tinha sido adiantado pelo perfil ValorLeaks. Pois é galera, o próximo agente será o iniciador. Mas e aí, você tá curtindo esses vídeos sobre vazamentos e a lore dos agentes? Deixa sua opinião aí nos comentários, deixa também aquele like, se inscreve no canal pra não perder nada, aquele abraço e até o próximo vídeo. We'll be right back.